É, que demora, velho.
foi vendo tudo.
Fala, Irmandade, seu noob. Bora jogar, Irmandade. Aí, tem que sustentar a casa. Tô de férias mesmo, dá pra jogar um Paragon o dia inteiro. As ideias desse Metatron, doido. Com o Egg na direita, doido. Tô vendo tudo. Os cara abortou. Eita, difícil de jogar hoje, hein? Irmandade, como que tá o som da música aí? Tá boa? Tá saindo legal? Hoje não tem, brother. Beleza, não tá muito alto não, né? Beleza. E aí, Irmandade, o que você tá achando desse novo sistema aí? Cara, eu tô pegando umas dinâmicas boas, ideias, Shinbi no mid. Vamos ver. Tô pegando umas dinâmicas boas, cara.
negócio é saber montar direitinho o baralho, velho. Claro que tá desbalanceado ainda os baralhos, mas montar direitinho fica legal. Gostei da velocidade que colocaram. Irmandade. E essa chimbi no meio, o que você acha? Vamos ganhar ou vamos perder? Ah, que maravilha! Olha o lobby. Ah, Grux na direita, só pra me ferrar mesmo, viu? Ganha experiência. Vamos ver esse grupo de suporte, como vai sair. Meu baralho tá pra offlane, eu vou improvisado, hein? Não tenho baralho pra ir na DLC. Thiago acabou de acordar, mano. Acredito. Não, rapaz. Daí, filho. Vai pra cá. Não, doido. Aí, é o Metatron, cara. É aquele cara que é de Kueng aqui, de suporte. Agora que eu vi. Vacilou, hein, meu filho.
Vai lá, Irmandade. Valeu aí, filho. O som do jogo. Bora. Slain.
E aí, Dino? Tranquilo, meu amigo? Opa, moleque, foi bom. Ah, vou morrer. Não deu. Tá bom. André joga bem, cara. André joga comigo desde sempre, hein, meu? Ele e o Thiago Biro. Sempre tá jogando junto. Começar a ajudar mais o mundo, ó. Querem inventar de ir pra cima, os caras veem tudo em cima de mim. Joga é o nosso suporte titular. Ele joga bem, cara. Ele joga bem. É um suporte bom. É difícil achar um suporte titular. Cadê essa cama? Opa, valeu, Dino. Vou melhorar isso aí. Ah, não. Não. Contei.
Viu, macaco? Tivesse mais mano, hein, Dino?
Odin, onde que eu arrumo isso? Tá aqui, hein? Recua, recua, recua. Recua.
água. Vou por de eu tô querendo fazer uma outra coisa. Aí, macaco. Embaixo, ó,
Aí, olha o mid, cara. Dei a carta que eu preciso fazer um teste, apesar que não. Não. An enemy has been slain. Não, filho. Boa. Enemy has been slain. Thank you.
structure is under siege. Vou arrumar o microfone aqui. Curtiu, Dino? Vou arrumar o microfone aqui agora, cara. Dino, onde que muda isso aqui? Em dispositivos, certo, cadê? Dispositivos, achei. Melhorou, deu uma melhorada aí, Dino. Como tá? Voltei já disso. Tá melhor? Como que tá? Beleza, vou manter assim então. Valeu aí pela dica, Dino. Vamos ver aqui quem tá online, chamar o povo, pegar mais uma. Tem quase ninguém online. Vai jogar hoje não, Dino?
Aqui, Dino, se liga, eu vou te mostrar o que eu ia fazer, que eu acabei não fazendo. Eu optei pela lâmina naquela hora lá. Mas aqui, ó, seguinte. Esse baralho que eu tenho aqui, ó. O que que acontece? Quando eu ponho a lâmina, eu fico meio sem dano. Eu fico muito rápido, mas sem dano. O negócio é ter essa carta aqui, ó, Cavaleiro de Yasur. Essa carta, ele me dá muito poder. Eu bato muito forte, entendeu? Eu prefiro ter ela no lugar da lâmina, porque eu continuo com um roubo de vida legal, entendeu? E aí eu uso ela. Cadê? Pera aí, vamos fazer assim, vai ficar mais fácil. Eu uso como últimas cartas, eu uso a. Cadê? Não. Ok, eu uso Cavaleiro de Azur, a Alquimia Sagrada, e aí ou eu ponho o Tributo de Malenque para me dar um escudo, ou eu boto. Cadê? Não. Ou eu boto essa daqui, ó. Fica da hora, cara. Porque eu consigo diminuir o dano, a velocidade do inimigo. E como eu já bato rápido e o inimigo fica batendo mais lento, eu recebo, obviamente, menos dano e a minha regeneração continua igual, entendeu? Então, no contra da X1, cara, essa carta aqui é muito boa. Qual que você tem sempre no seu deck? O Cavaleiro de Azur? Cavaleiro de Azur é boa, cara. Eu gosto dela pra caramba, porque, tipo, ela me dá um ponto e meio a cada atributo colocado de dano. E, cara, que nem no final ali, ó, você viu, tu tava com mais de 30 pontos. Aí você faz aí, multiplica vezes um e meio, dá em torno de 50 mais de dano. Aí você fala assim, ah, 50 mais de dano não é nada. Só que aí você bota lá que você tá colocando um pouquinho de crítico por conta das gemas, tem tudo isso daí. Eu boto um pouquinho de crítico, isso daí aumenta, cara, faz uma diferença boa. E também pro roubo de vida fica bom. É, eu falei 50 por cima, assim, entendeu? Eu não multipliquei aqui. Mas você bota aí, dependendo de quantos pontos você tem aí, que seja, vai que a partida dure e você complete agilidade e vitalidade, no meu caso, que é o que eu mais uso. São 25 pontos para cada lado, são 50 pontos vezes 1,5, entendeu? É de se pensar. Então, cara, eu não ponho crítico no corpo a corpo, só ponho na Seraph, no caso. Eu jogo de offlane, como você sabe, né? E esse baralho, na verdade, é pra off. E como a Seraph tem que ter dano, cara, querendo ou não, ela é um DC, né, na verdade. Ela é um damage carry. Então ela tem que ter. Independente da lane que ela tiver, se é off, se é ADC. Então, vale a pena, cara, vale a pena. No meu Greystone e no meu Coringa já não tem, entendeu? Já é diferente. Ah, me chamaram pra um grupo aqui, vamos ver. Cara, um suporte que tá muito bom agora é o Narbash, cara. O Narbash tá sendo bem útil.
Narbash tá bom, cara. Narbash, ó. O Richter também tá legal de jogar. Tipo assim, essa atualização eles deixaram todos os personagens balanceados, cara. O que eu senti é isso. Todo mundo tá jogável. O que tá fazendo a diferença, que ainda tá um pouquinho desbalanceado. Um pouquinho não, vai. Tá bastante desbalanceado. São as cartas, né? Mas tem um porém também. A Epic disse que, assim, antigamente tinha uma estratégia. Se você tá ruim de farm, tá indo mal na partida, o povo fica na defensiva até igualar ponto, pra bater de igual pra igual. A Epic não quer mais que isso aconteça. Então, quanto mais tempo passar, se você continuar naquele empenho, igual aquele time que tá na vantagem, tá absurdo, aí o cara empata em ponto e fica igual pra igual. Eles não querem mais isso. Então o cara que já tá na frente, ele vai ter o poder, vamos se dizer assim, que ilimitado. Pode ver que os atributos não param, sempre tem alguma coisinha. Já pra tirar isso daí. Então aquela estratégia de igualar já não é muito benéfico. Se for tentar esperar igualar em cartas e pontos, meu amigo, vai tomar na tarraqueta. É, o Richter é bem difícil, cara. Ó, eu tava assistindo uma live hoje do offlane, esqueci o nome dele. Do offlane do Toronto, que participou desse campeonato que teve aí da Epic. Ele tava jogando de Richter na off, cara. E eu tava assistindo a live dele, tava vendo ele jogar. Tá muito tanque, entendeu? Dá pra fazer off com ele. Eu particularmente não gosto. Porém, ele tava com. Ele tava bem. Como que eu posso dizer? Tava bem na partida, cara. Só que. Não sei, eu não tiraria um Braystone da vida, uma Seraph na offlane nem pra pôr um Richter. E aí, André, seu noob? Tranquilo? E aí, André, estávamos falando de você agora há pouco, man. Estávamos esperando chegar um travestido. E aí você apareceu. Cara, eu ainda, por incrível que pareça, não peguei. Eu nunca joguei de Zinx, pra falar a verdade. Não fui com a cara do personagem. Não estou criticando o personagem, estou falando de gosto, tá? Eu não, eu particularmente não gostei da cara dela, então não me senti. Não me deu vontade de jogar com ela ainda. E eu ainda também não vi nenhuma Zinx nessa atualização. E aí, esses caras não vão, cara? Eu vou sair fora. Fica enrolando, vou jogar sozinho de novo. Mais uma na solo queue. Ah, o Alceli saiu, vamos chamar o Alceli. O Alceli é gente boa. Mestre Gafanhoto também. Bora lá, Alceli. As Zinx antes nas cartas da pica, muito borrado. E agora tem um dano bom. É. Eu ainda não vi particularmente. Mas deve estar assim, cara. O bom dela é que ela é um tanque de longo alcance, né, cara? Então, dá pra fazer bastante coisa. Ela tem aquele stun dela em área lá. Que se tiver nego em área próximo, todo mundo fica stunado, é bom também. E ela tem o quadrado, que se eu não me engano é o quadrado, que dá aquele dano que fica tirando um pouquinho da vida do inimigo. Acho que é o quadrado, né? É, então, isso daí é bem útil, cara. Isso aí é bem útil. Querendo ou não, ela acaba virando aí uma. Como se dizer? Uma Murigash, né? Vamos, de longo alcance e tanque, né? Lógico que ela não tem aquela ult apelona,
Mas aquele negócio de ficar tirando vida durante um tempinho, ela é bem útil, mano. Lembra muito a Murigeshi. Só aquele poder. É, eu particularmente eu não sei qual que é a habilidade normal. Vou criar aqui. Não, sim, não tô falando que ela é igual a Murigeshi. Eu tô dizendo que aquela habilidade que fica tirando o daninho é igual aquele pote com não sei o que de veneno lá que a Murigeshi taca. Entendeu? Não o restante não tem nada a ver. Deixa eu criar a par aqui. Vai jogar, André? Demorou, vou te chamar também. Só deixa eu só chamar os caras aqui de na party. E aí eu já tô entrando de novo. Cadê o Alcélio? Ih, não tem o Alcélio. Só um minutinho, rapidão, velho. Só pegar um negócio aqui. Tranquilo. Parada de um cliente. Tá trabalhando, meu filho. É, tá certo. Eu tô de férias, cara. Tô tranquilão. Só volto pra trabalhar dia 30. Entrar na party do Alcélio aqui. Aí eu chamo o André. E aí, Alcélio, eu não tenho você como amigo, cara. Por isso que eu não tava te achando. Pera aí, deixa eu adicionar. Eu tô com o André também, o André vai jogar. Aqui. Aí o André já entrou. Só entra na para aí, André. Caramba, eu sou um pouco de adrenalina. Ele. Sabe aquela carta vínculo de sacrifício? É, criava um vínculo e eu tava. Aí eu perdi a minha vida todinha e ele na ult dele, não perdi nada. Tá, acabei de jogar uma partida aqui na solo queue de Seraph. Na transmissão aqui foi bom, cara, ganhei. Tá legal. O André, aí André. Você é o melhor Kalari do Brasil, estão dizendo. Que isso? Entra logo. Dino, o Dino tá comentando aqui. Nossa, que deprimido eu fiquei agora, velho. Por quê? Na verdade, eu tinha atualização, mano. Ah, você tá de onda? Você tá na atualização ainda?
Mas eu acho que é rápido, deixa eu ver aqui. Ah, preparando pra baixar. Nossa, tá mó barulho, velho. Não, joga o Samuel. Ô Dino, tá saindo a minha voz e de mais alguém da party ou não? Da minha. Na transmissão tá saindo a minha e a sua. Ah, tá. Porque no Dalcélio tá mau barulho, velho. Senão vai ficar ruim pro pessoal ouvir lá. Não, eu acho que nem ativou o negócio pra sair daí. Não, beleza então. E aí, André, falta muito? Tá aqui, preparado pra baixar 10%. Não sei se. Aí, 28%, tem mais um. Tem o rapaz que tá comigo na par aqui, Dino, o Alcélio. Só que tá muito barulho na casa dele. Eu queria saber se tava passando pra vocês aí. Acho que esse é o amigo que tinha metido. Calma aí, pai. Pois é. Esperar o André. Cara, eu não sei porque, tipo, eu vi que tava atualizando, eu fui fazer os negócios no notebook do Twitch, né? Que eu tava precisando dar uma mexida. Aí deu uma limpada no notebook e aí quando eu olhei já tinha baixado. Mas eu não vi se a atualização é grande não. Pra falar a verdade, eu não vi, eu não sei nem o que teve nessa atualização. É só o visual da Aurora. É só o visual da Aurora? Então é rápido, André. É o visual da Aurora, aquele... Mano, nem parece com ela. Nossa senhora, mano, tá muito alto o microfone aqui, peraí. Pô, o Genial falou, eu pensei que era ele que ia passar. Fala baixo, cara. Aê, melhorou. Baixei um pouco o volume do. O calção azul, mas o microfone. Microfone não, do fone de ouvido. Aí terminou, eu olhei, puta, eu ia dar de chapa no canto, né, Força? 6 pessoas assistindo. Ô, maravilha. Vamos, André. Falta só você, meu filho. 73%. Tá indo, mano. Tá indo aqui. É o Alcélio. É o Alcélio que tá na party também, o Dino. Queria também dar uma arrumada no meu Twitch aqui. Eu começar a transmitir também. Começa, ô, André. Começa que é legal, cara. Eu tinha parado, cara, tava sem tempo, mas aí eu falei assim, ah, tô de férias, suave em casa, vou voltar a transmitir. Mais 3 minutinhos, mais ou menos, a gente inicia. Eu não consigo pôr nenhuma foto aqui editando, mano. Cara, eu troquei o meu navegador, velho. Eu tava com o Chrome. Não sei o que aconteceu no Chrome. Deu pau no meu Twitch. Eu não conseguia ver vídeo. Aí eu mudei pra Explorer. O Explorer começou a travar muito. Aí eu falei, quer saber? Aí agora eu tô com um tal de... Como que chama isso aqui? Deixa eu ver. Pod, alguma coisa assim. Bolzinho até. 83%. Ah, eu só quero trocar minha foto aqui, arrumar o papel de parede. A minha fotinha tá o Sevarog. Meu personagem preferido, cara. Eu acho ele muito louco. Porém, é o que eu um dos que eu menos jogo. Então, eu tinha o Firefox antes, o Dino. Só que aí, não sei porquê. O Chrome veio na época e aí acabou ficando no Chrome, não sei, acabei nem lembrei dele pra baixar. Você não viu ainda não a skin da Aurora? A minha mudou. Deixa eu jogar aqui pra vocês verem. Quem ainda não viu, vai ficar vendo agora.
Cadê a Aurora aqui? Ah, eles trocaram a aparência do personagem. É, é a skin da Aurora só. É, tá muito louca a skin da Aurora, cara. Vou falar um negócio pra vocês. É, eu curti. Eu acho que eu sei que já aparece. Aparece o... Não, ela tá bem da hora. A espada dela tá muito louca, de gelo. Ela tá com uma coroa também. Os personagens da Caçada Selvagem. É, então. Ela tá com uma coroa tampando os olhos. Tá muito louca. Tá show de bola. É, igualzinho os carinhas da Caçada Selvagem. The Witch. Tá da hora mesmo. Aqui é uma personagem de jogo, mas tá gostosa pra caralho, mano. O Dino falou tudo, gostosa pra caralho. Tá da hora, ela tá da hora mesmo. Olha a curvinha dela ali, ó. Menores de 18 não podem ver isso. Que foi, André? Eles te dão alguma coisa pra passar anúncio no seu live, mano? É, tá passando anúncio na minha live aí? É, toda hora que eu entro aparece um anúncio. Não dá pra tomar um cu. É normal, velho. Os meus patrocinadores. Bora, André. Eu tô esperando aqui, ó. Tá 97%. 97%? Você não entrou ainda? Pensei que você já tinha entrado. A coisa começa aí, não tem problema não. Eu tô ligado, eu tô enchendo o saco dele. Quem dera se eu tivesse patrocinador. Aí, é, pode crer. Ô, André. É. Se você não quiser mais assistir os anúncios, cara, é só você assinar o meu canal. Ah? Que aí você não tem mais o anúncio, você vai diretamente na live ou nas minhas gravações. Inclusive você dá uma força pro seu brother, né? Que tanto te ajuda, te carrega pro platina. Ó o merchandise. Que isso, me carrega pro platina. Mas eu já tô seguindo, tá ligado? Eu falando em platina, eu preciso subir pro platina, cara. Sair desse ouro maldito aí que eu finalizei na outra atualização e não subi mais. A internet minha tá muito bosta. Pode jogar, vai demorar aqui, tá muito ruim a internet. Pode jogar mesmo, não vai dar não. Não vai dar não? Então não, vambora aí, ô Célio. Nossa. O cara faz a gente esperar ele pra nada, brother. Foi mal aqui, eu achei que ia ser rápido, mas pra mim apareceu que... Quando você finalizar aí, você dá um toque. Ninguém comigo naquela hora que saiu. O GNF tava de buscar a mão lá atrás. Aí ficou só raio de... Aí o Dino tá falando aqui que não foi só a skin da Aurora que mudou não, hein. Dino, só vi a skin da Aurora. O que mais mudou aí, Dino? Atualiza a gente aí. Aí agora tá rápido, ó. É, um minuto. E baixando. Agora que tá no lobby? Coisa boa, hein? Vamos ver se alguém quita aqui. Que hoje tá foda. Negada tá abortando pra caramba. E o Célio tá indo de calar na jungle, hein? Olha, amor, acabei de falar com alguém daí, ó. Quero jogar de Seraph, cara. Vamos ver como que vai tá o time dos caras. E saio daqui. Quang? Ó, o Dino tá falando aqui, ó.
que teve um polimento e correção de erros ajustados às dicas da tela para refletir mudanças da passagem de velocidade. E mano, também a velocidade de deslocamento foi modificado de 200 em todos os níveis para 175, 200, 225 e 250. Calma, caramba. Que eu tô lendo. Balanceamento da Garrett de herói passagem de velocidade de aumento de velocidade de deslocamento modificado de 200 em todos os níveis para progredir para cada nível, aumentando até 250. Isso. Só a Garrett. Exatamente. É que eu falei, esqueci de falar da Garrett. É isso aí. Coloquei ele aqui naquela descendo outro time. Ig também teve, ele tá falando aqui, hein? Ó, eu quero ver o que esse cara vai, cara, tem que ir de ADC. Ah, ele arrumou a correção do Molotov dele, do Ig. Que antigamente ela dava dano nas sentinelas furtivas e aí quando elas não eram reveladas. O Richter não, também não. Teve correção. Teve correção uma parte de nego aí. E jogo de Sevarog também? Seu jogo de Sevarog? Cara, eu acho o Sevarog um personagem muito foda. Só que eu não sei jogar direito com ele, cara. Eu gostaria muito de saber jogar muito com ele. Mas infelizmente ele não é um dos meus melhores personagens. Cara que joga muito com ele também, né, meu? Entendi, mas é. Joga. Mas o português, então tu editou o seu perfil do Twitch no computador. Exatamente, no celular é ruim, não dá. Aí, ó, depois você dá uma lida lá, André. Teve o Richter também foi mexido, Feng Mao. Deixa eu dar uma olhada aqui agora. O Ig. Não, é, joga, pode olhar. Você não tá jogando mesmo? Aqui, skin da Glacial Empress Aurora. Heróis Garrett Speed. E umas cartas também, tá? Quando mais tirar pelo mundo, tá? Discord, por isso, Pictures. Molotov no longer damage skill was each region Richter. Polish and Duke. Puta, eu vou me ferrar, cara. O Ig tá aqui na esquerda. Saco, viu? Ah, foi coisinha boba. Coisinha boba. Que é, Dino? Fala pro André que se ele precisar de ajuda em relação a alguma coisa do Twitch, é só pedir ajuda que ele te ajuda. Aham. Mano, esse IG vai me ferrar aqui. Tá. Tem que mudar um pouquinho minha estratégia. Ih, ele é onde ele colocou a torre, cara. Filho da mãe. É, que skin da Aurora ficou massa, mano. Caraca, os caras estão deixando você farmar, mano. Não tá nem ligado. A treta que tá isso aqui, brother. Ai caralho, eu vi o bagulho errado, mano. Agora eu preciso ter upado o... Vitalidade, né? Eu ouvi, André. Ô André, o Dinho tá falando que sua voz tá muito baixa também, viu? Ah, não acredito, cara. Deu lag na hora que eu fui pegar o negócio. Que mentira.
droga, não posso ficar vacilando assim não. Esse cara vai me dar trabalho aqui. Bom, eu tô com 9 de farm, 10 agora. Não deu. Tá bonita a skin dela. Isso aí. Mas é um caralho, né? Cuidado, dá o sério, que essa coisinha tá batendo, viu? Não vai dar pra ir roubar lá. Vou ficar recuperando um pouco de vida aqui. Tendo umas experiências também. Aí, level 5. Demorei um pouquinho, né? Pra ter pego uns 4 e pouco. Opa, aqui não. Tá transmitindo? Pegou o gosto? Tô só farmando de boa. Roubei. O que vai cair? Não vai dar pra segurar mais não. Mas tá bom. Segurei 7 minutos e 20. Deixa eu fazer o seguinte. Farm tá 25, agora vamos começar a aumentar. Com o Ig não dá, cara. Eu fiz 25 contra o Ig e o Murdock, não tá bom? Eu odeio errar farm, cara.
Vamos lá. Peguei de novo. Otário. Não, tô do lado esquerdo aqui, filho. Uhum. Ó, vou precisar de ajuda aqui, ó, sério. Os caras vão tentar puxar, eu acho. Vamos ver. Com certeza. Eu vou tirar aqui o inimigo pra ter um outro inimigo, então. Ah, Mordok deu. Recuaram, recuaram. Meu farm tá baixo ainda, cara. 48 em 11 minutos. Recuaram, recuaram, recuaram. Tem muito menos. Pera aí. Pera aí, que eu tô longe. É só pegar o dourado. Vai. Mordok. Mordok, Mordok. Vaza, vaza, vaza. Boa! Deixa eu voltar a base agora. Ih, vou atacar aqui. Tá achando que aqui é o quê, meu irmão? Não é assim bagunçado, não. Ai, ai. Fazer só um negocinho aqui. Tô precisando. Você ficou atacando, né, ô seu Zé? Falei pra você não atacar.
Eu destruí a torre e virar pra cima. Não, pô, faz isso não. Calma aí, galera, que eu já volto pra lá. Só tô colocando um negocinho pra carregar aqui. Ah, aquela bagada que eu acertei. Ali foi lindo, velho. Bora. Perdi um pouquinho de farm aqui, que eu fiquei meio ausente, mas tá bom. Agora ele não avança mais. Vai ficar recuado. Enquanto isso, farm aqui, de boa. Vou começar a pular pro meio, hein. Roubei de novo. Olha, boa, Murias. O Ig tá indo aí. Vou puxar aqui, aproveitar. Tá vindo pra cá agora. Tá geral vindo pra cá, né? Vai nascer os orbes, hein? Agora é todo jogo de verdade. Eu tô no jogo faz tempo, moleque. Ligadaço no 220. Não aparece mais quanto que ele quebrou, né? Peraí que eu vou pegar o... Pega o orbe do rio. Dá uma recuada. Peguei da direita. Ótimo, o tá aí. Eu já peguei o... O verde dele. O outro. Era esse que eu queria. O Murdoch tá na esquerda. Ô, caralho. Não. Ah, tá. Boa. Limpou o jungle? Uhum. Bora. Vai pro meio. Fica aqui comigo, pode deixar. Tem um trem lá no meio. Não, mas força lá. Força aquele Ig lá, aproveita. Que eu vou forçar aqui, eles vão ter que se dividir. Leva o meio.
O Mordok já tá aqui, ó. Já tá preso comigo aqui. Aproveita que o Jungle dele não tá aqui, pô. Caraca, mano, que povo burro, tô mandando. Eita, porra. Não tem problema não. Aqui não vai dar nada não. Nossa, cadê o Muriel, cara? Pelo amor de Deus, velho. Cadê o suporte, mano? Porra, velho. Caralho, Muriel vacilou agora, hein? Aí, mano, ia com a mana cheia, velho. Um banho. Cuidado aí, ô Sérgio. Mata ele e sai fora. Se der, né? Ó, o Quen tá indo aí. Sai fora daí. Sai fora daí. Tá indo geral. Não vai por aí não, pelo outro lado. Boa, boa. É um bom jogar de cara. O cara mata, foi o tratamento. Tem lá o Caimera, hein? Como que tá os Dina aí? O nosso pessoal tá fazendo, não fizeram nenhuma vez ainda. Muito bem que você tá vindo com seu amiguinho de jungle aqui tentar me pegar, mas você não vai conseguir dessa vez. Tava só na espreita. Vem, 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 vem. Atrás. Coitado, viu? Pega o Murigash, pega o Murigash. Sai fora, sai fora, sai fora, cuidado. Esse Muriel aí não dá pra confiar não, cara. Ah, eu usei a ult sem querer. Fui mandar a mensagem ali. Eu também vem quando faço isso. É, então, esse novo controle acaba com isso. Novo controle deles, mas até adaptar, cara. O problema é adaptar. Aproveita que o Murdock tá aqui, velho. Leva tudo. Aqui na esquerda eu já levei. Tá morrendo. E aí, Dino? Tá assistindo ainda? Cuidado, mid.
Eu vou chegar nas costas da Murigash, hein? Não dá, é? Tem uma coisa boa pra Murigash. Eita! Quase! Vou voltar à base agora. Tudo base. Calari, vamos no Prime. Eu vou puxar isso aqui. Puta, ele pegou o preto, hein? Cuidado. Com egg de preto. Só recua. Dá pra pegar ele, hein? Vou pegar ele. Aqui, ó. Agora ele recua, agora ele recua, não vai não. Aproveita e pega a jungle que tiver. Não espera ele não. O Odisseu vem com lambar. Cuidado mid, hein? Tô longe. Falei, Dragons. Oi. Oi. Normal, cara. Um outro, a verdade é essa. O que pegou, velho?
Ah, só que antes de falar, eu estou transmitindo. Não sei se você vai querer falar isso em rede. Tem 6 pessoas assistindo. Beleza. Boa, obrigado. O André tá. Caramba. Ei, Célio, eu tô jogando fim nessa partida, hein? Caraca, moleque. Não, vamos acabar. Caramba. Tchau. Que vitória, hein? Jogamos lindo essa daqui. Ó, oh, Célio, 11-2-5. Boa. E aí, Dino, tá assistindo? Oi? O André, ele tava aí, cara. Eu não sei o que. Você deve ter saído, mas ele tá na para ainda. Acordei, ó. Ganhei uns baús aqui, vamos ver. Vai ganhar alguma coisa? Vem uma chave. Não gostei, viu, de Sarat. Cara, essa partida foi boa. Opa, ganhei uma chave, viu? Maravilha. Vamos abrir um baú. Só com a de ouro aqui, mas não abre agora. Última de ouro me deu foi mal. Vamos abrir, ganhei uma prata aqui, vamos abrir. Era boa, é bom, né? Vamos ver o que vem. Sabe? Posso. Ganhei uma skin da FaZe. Não joga de FaZe. Vamos falar a verdade, todos esses postos estão ruins, então. Não é não, cara. Eu acho. É carta, brother. Saber, primeiramente, não existe, não tem muitos jogadores que jogam bem de suporte. Começa por aí. E segundo, o povo tá aprendendo a buildar ainda. Então, tem muita coisa errada que você vê em suporte. Eu não posso falar muito de suporte porque eu não jogo, né? É bom. Então, calma aí, eu volto aqui. Vai lá. É, eu acho que eu vou encerrar essa transmissão. É isso aí, galera. Vou encerrar por aqui, que eu vou ter que sair daqui a pouco. Mas à noite tem mais. Valeu. Fui.